Ora, boas aí pessoal, tudo bem com vocês? Venho-vos trazer aqui uma dica muito importante aqui do GTA V. O meu entra, fica assim, carrega aqui o modo história, mas fica assim, não evolui, não sai daqui. E depois diz isto aqui, não conectado. Deve estar conectado à rede social, está conectado ao Social Club para jogar o Grand Theft Auto 5. E a solução é muito simples. No meu problema que me estava a apresentar aqui no meu computador, eu tenho uma gráfica da Nvidia, tenho a GeForce 960, 4 GB. E o problema é que eu tinha este driver aqui, o primeiro instalado, que era um GeForce Game Ready Drive, que é o 40, o 43648, que era de um deste mês. E não consigo jogar o GTA V, não conseguia jogar com este driver. Eu atualizei para o driver anterior, que é o 43630 de 10/9/2019, e o jogo já entrou. Por isso, pessoal, se tiver aí com algum problema de entrar com o launcher, não consigo entrar no jogo. Aqui o meu problema que me deu aqui a mim foi dos drivers da Nvidia. Eu já andava aos dias a pesquisar isto e atualizei dia 1. Deixou-me mudar e eu não sabia porque era, pois vim com a ajuda aí de um amigo e conseguimos ver que era do driver. Por isso, se algum de vocês tem placas da Nvidia e está com o mesmo problema do driver do launcher do GTA V, pronto, fica aqui a minha dica. Vocês desinstalem, não é preciso desinstalarem a outra, vão aqui a. Depois eu vou deixar o link aí da Nvidia. Vou deixar o link na descrição do vídeo, vocês carreguem aí no vídeo, que vocês escolham depois a vossa placa da Nvidia e descarreguem o driver anterior a este, que atualizou agora dia 1, e com o outro já dá. Pronto, espero que tenha ajudado algum de vocês. Se precisarem de alguma ajuda extra, fica aí nos comentários do vídeo que eu responderei o mais breve possível. Tá? Bom, espero que tenham gostado da dica. Beijinhos e abraços. Fui!